Olá pessoal, meu nome é Edipo e esse é o canal Lucromotiva. E aí pessoal, tô aqui ó, mais uma vez no Paladins. Aqui é a lista de como fica quando a gente entra. E aqui tem os campeões. O novo campeão aí ó. Aqui é a Ashe. A gente chama de main, a que a gente joga mais. Então, é minha personagem favorita. Sempre jogo com ela, mas tem uma infinidade de outros. Eles são divididos assim, ó, em dano, flanco, tanque e suporte. Dano vai ser aquele cara mais ou menos, que ele dá muito dano e tem uma vida mediana. O flanco vai ser aquele cara que tem pouca vida e tem um dano alto, mas que ele ataca por trás. Tanque já tá dizendo, tem uma vida alta e um dano mais ou menos. E o suporte, ele vai curar bem e dar dano também, mas tem uma vida baixa. E aqui tem as customizações, ó, que é o modo dela simples. Aqui é a armadura de ouro, que eu conquistei. Tem a armadura rebelde, que é outra cor. E tem várias outras skins, tá? E aqui, ó, como vai os noobs para o jogo. Tem uma mage lá do outro lado e uma do meu lado, ó. São essas baixinhas aí que tem as adagas na mão, elas são flanco, elas vêm por trás e desce lá dando alto. Aí você vê que tá exatamente embaixo de mim, eu sou o Spirit Tibeto, máquina de guerra, também no eixo, com a Ashe, e ela tá abaixo de mim também com a armadurazinha dourada. Eu vou massacrar essa desgraçada, se tudo der certo. Esse ambiente aqui, legal, né? Não sei se eu já conhecia, se é novo. Tá estranho pra mim. Vou aqui cavar logo. Eu gosto dessa armadura dourada que, devido a ela usar armadura, fica parecendo uma armadura de ouro do Cavaleiro do Zodíaco. Essa tanque aqui, ela joga um escudo, eu gosto demais de jogar com ela. Apesar dela não ser das que tem mais vida e nem que dá mais dano, mas é a mais estilosa. E esse canhão dela, com disparo alongado, eu gosto demais. Tá aqui, rejuvenescer mais moral. E lá vamos nós. Já vacilei. Caí do cavalo cedo. O disparo alongado é isso, pra gente conseguir dar um. Um ataque com a distância longa. Cadê a meio? Não era só ela que tava me batendo, não. Não é possível. Esse bicho dá muito dano mesmo. E ao invés de dominar o objetivo, foi sair correndo atrás dela, mas pelo menos tem ali uma. A pessoa que não devia estar no ponto é quem tá segurando. Aí eu consegui uma carrocinha dos explosivos, vou me enfiar no rabo deles. O rabo que é liga cauda, né? Vários personagens fantasiosos aqui, eles têm caudas. Meu Deus! Vacilo paia. Não sabia que tinha esse precipício aqui não. Thank you.
Parece que não vai ser dessa vez, não. Nunca desista de atirar quando seu inimigo fica invisível. Ele ainda está lá, ó. Sabe aonde? Tem um canal que não fala palavrões. Mas vamos aí. Eu acho que não. Eu vou meter o louco. Mais cedo ou mais tarde. Galera, eu queria falar que estou muito feliz. Porque eu consegui chegar a 200 inscritos. Isso é legal demais. Do nada, tinha 26 inscritos, postei uns vídeos musicais, a galera começou a me seguir. Meu vídeo do Ponto de Malandro bateu 14 mil visualizações. Isso é foda demais pra mim. Tô me deixando sonhar. Chegar a 1000 e monetizar um canal seria o sonho da vida. E eu lá na Lucromotiva, criando altos conteúdos. Com drone, com a porra toda. Ninguém se inscreve, ninguém assiste. De repente vocês estão assistindo aqui. Fiquei muito contente. Eu fiz um gameplay e deu 26 visualizações, mas são visualizações que vieram naturalmente, que eu não pedi, não tive que ficar implorando nenhum pra assistir, como é no meu outro canal. Então, por isso que eu tô fazendo aqui mais essa outra gameplay. E eu quero trocar ideia com vocês, quero que vocês comentem. Já teve até uma pessoa que comentou que tinha gostado do vídeo, me chamou pra jogar uma ranqueada. Vou tentar adicionar ela pra... E vocês também, se vocês jogarem, vai ter contato comigo pra gente criar uma comunidade aqui e jogar em grupo. Que aí fica mais legal ainda, né? Que a gente ter diálogo durante os vídeos. Interação fica mais legal ainda. E onde é que tá vindo essas balas? Vamos mandar essa carroça de bomba lá pro ponto deles. No outro vídeo eu não coloquei trilha musical, mas nesse aqui eu vou colocar. Já deve estar rolando na hora dessa quando vocês estão assistindo, porque vou baixar o vídeo e editar naquele outro do jeito que eu gravei. Eu só coloquei no YouTube ainda. As pessoas caíram de paraquedas assistindo.
Trash, caralho. Aí. Pop. Vamos que vamos. É isso aí. Essa aqui. Webcam cheia. Valeu, pessoal. Deixa o like no vídeo, comenta pra mim. Vamos tentar nos encontrar aí, pessoal que gosta de Paladins, pra gente criar um grupo e jogar trocando ideia, beleza? Valeu!